E tivemos a honra de ser convidados para conhecer a casa do seu Miguel. Vamos lá? Bora lá. Dá licença, seu Miguel. Dá licença. Choveu pra caramba, gente. Agora deu uma estiadinha. Eu vou ver se eu consigo filmar os lugares que tem aqui no fundo, ó. Foi até bom, gente. Parou, tem umas músicas ligadas aí, ó. Olha pra vocês verem que bacana. Quantas casas abandonadas tem, ó. Vai vendo. Olha a fileira de casa abandonada até lá no fundo. Vai vendo, ó. Algumas casas têm moradores, mas bem pouca, gente. Dá uma olhada no casarão que tem aqui à beira da estrada, gente. Olha o tamanho do casarão. Se tiver, ó, tem uma janela aberta. Vamos ver se eu consigo filmar lá dentro pra vocês, ó. Rapaz, clareia aqui pra nós. Então, fala galera do bem! Bom dia, galera do bem! Tudo bom com vocês? Tudo jóia! Bom dia, marido! Bom dia! Tudo bom com você? Tudo jóia! Onde estamos, marido? Longe pra caramba, bicho! Estamos na cidade de... Onde Judas perdeu as meias! Bem isso! Estamos na cidade de Piedade, bem longe da nossa casa! Bem longe! Interior de São Paulo, marido? Interior de São Paulo, uma cidadezinha bem pequena e muito histórica! E sim, que ainda mantém as casinhas aqui do mesmo jeito que foi construída. É, na verdade, estamos mais precisamente na Vila Elvio, é isso, Marisa? Vila Elvio, é isso mesmo. É, ela é um pouco afastada da cidade, né? Exatamente, e aqui onde o pessoal faz rolê de jipe, rolê de trilha, de moto, tem uns barzinhos, pelo que eu entendi, tô sentindo um cheiro de salgadinho, tá me dando uma fome, rapaz. Tá bem na hora do almoço. Mas sem muita delonga, vamos mostrar esse lugar pro pessoal? Bora lá, bora lá. Bora lá então. Colamos um guia aí, ó. E ele mora aqui, gente. Vocês não estão entendendo. É o morador mais antigo da vila. Reza a lenda que ele trabalhou pro seu Luigi. Ah, é, Franciane? Olha que legal isso, gente. Olha essas portinhas. Então ele é morador de uma dessas casinhas aqui. A gente tá tentando descobrir. Como que ele chama? O seu Miguel. Seu Miguel, gente. Acho que ele foi retocar a maquiagem. Ah, meu Deus do céu. A fábrica, gente. Olha que legal. Eu acho que é hora do almoço, né? Olha lá. Meio-dia. Em cima da medida, hein, gente? Certeza que eu sou o Miguel agitando. Olha onde tá essa vila. Tá muito parada. Olha que bacana, gente. Cara, nós voltamos no tempo aqui uns 100 anos pra trás, ó. Incrível, cara. Incrível. Acho que ele mora aqui, gente, ó. E a fábrica é lá, ó. Vamos ver se ele leva a gente até na fábrica. Dá uma olhada na fábrica, gente. O tamanho da fábrica, que é a fábrica de colchão, que foi uma das fábricas mais importantes do Brasil, gente. Eu tô filmando aqui porque eu não sei se vai chover ou não. Tô fazendo um take. Olha que legal, velho. Tudo do jeitinho que era, ó. E olha pra vocês verem, ó. Ó aqui, ó. Essa é a rua principal da cidade, ó. Olha o tamanho dessa fábrica, gente.
Impressionante. Eu já tinha visto alguns vídeos desse local, mas eu nunca nem passei aqui perto. Falei, hoje eu vou visitar esse lugar, ó. Fazer um vídeo bem completinho, que os vídeos não são completos, sabe? E a gente gosta de fazer daquele jeito nosso, né? Então hoje o vídeo vai ser completinho pra vocês aí, tá bom? Se segura aí, pega a pipoca, pega a sua groselha e vamos assistir o vídeo. Achei nosso guia. Ah, como é que o senhor tá? Ele quer saber como você descobriu a Vila Elba. Conta pra ele. Num vídeo no YouTube. Ah, lá, ó. Fizeram um vídeo no YouTube de drone. Aí eu vi, eu falei, eu vou lá fazer um vídeo completo terrestre. Essa vila eu quero conhecer. Não é verdade? Eu quero conhecer. São bem-vindos, aqui tem algumas coisas, né? E ele vem documentado ainda. Documentado. A senhora pode observar que esse é o último livro que fizeram da Vila recentemente. Uhum. Olha, tem livro da Vila Elba. Eu falei que eu ia fazer um vídeo diferente pra vocês. Cama patente. A indústria chamava cama patente. Cama patente, isso. Uhum. Isso. Vamos passar já o. Ó. Tem um livro recente da autora Caroline Dons. De Piedade mesmo. Ela é de Piedade? Que legal. Ela na faculdade, ela tem que fazer um para jornalismo, né? Uhum. Ela tem que fazer um livro. E ela, numa determinada aula, foi ela que disse pessoalmente isso para mim, né? Que ela descobre que essas colocações que fizeram em São Paulo no tempo antigo eram as casas de Vila Elba. Ah. Porque como a senhora nota, o senhor nota, é tudo azul e branco. Exatamente. Né? Então ela vai lembrando disso e daí ela faz esse livro. Que legal, que legal. Olha na mão dele, gente. Quantidade de documento que ele tem aqui. Esse aqui é quando eu nasci aqui na vila. Olha aqui, ó. O senhor nasceu aqui. É, nasci aqui, tá aí, ó. Olha que legal. Quando eu nasci, Piedade tinha 7.355 habitantes. Eu era um deles. E no bairro aqui tem quantos moradores hoje? Mais ou menos. Eu não tenho, assim, dados, números perfeitos. Mas nós somos mais ou menos umas 100 pessoas. 100 pessoas. É. Então vamos comer. Entre dois de um lado, até quatro da outra família, eu aqui sozinho com a minha netinha. Você viu a minha netinha na janela? Sim, eu vi. É a Débora. Então vamos começar do começo. Isso. A vila é de que data? Me conta. Olha, pelos livros e tudo mais, uhum. 1916. 16. Isso. Tá. Um pouquinho antes da Guerra Mundial, né? Uhum. Da Primeira Guerra Mundial. E ela vem depois também sofrer tudo isso. Esses são os que fundaram Vila Elba. Uhum. Luiz de Lício, a esposa da Dona Ida, a banda que vinha. Deixa eu ver a foto. Toda a família, advogados já nessa época, eles uhum. vinham de São Paulo, né? E passavam a semana aqui com nós. Tá? Então, lá por 1930, o Luiz veio conhecer Piedade. Isso. E gostou, quis fazer uma vila italiana aqui. É, isso foi das alegrias dele, fazer uma vila italiana. Mas o projeto é que é importante, porque dá realmente uma infraestrutura. E de que ele venha ter esse sonho de realizar essa empresa, tá? E ganhando dinheiro. Uhum. Então a Vila Elvio é hoje registrada em cartório quase 3 mil alqueires de terra. Poxa vida! Registrada em cartório. E essa terra é recheada de produtos para fabricar as camas patentes. Entendi, tá? Como a senhora viu aqui no começo, o emblema da Luiz de Lício, indústria de uma patente de Lício. Isso encantou o mundo. Uhum. Porque nem em hospitais, nem em quartéis, o senhor tinha uma cama para descansar. Exatamente. Era ou no chão, ou numa rede, ou então no meio das árvores, né? Tipo do Tarzan, né? Exato. Uhum. Então, essas terras são recheadas de, por exemplo, guatambu, cedro, pau-marfim, todas essas madeiras próprias para derrubar e fazer os móveis. Entendi agora. Então a matéria-prima da fábrica é toda daqui. Olha que bacana. Entendi. Isso. E ele com esse projeto e mais esse amigo, o Carrara, o senhor aqui, Carrara. É dele, alguém? É dele, será? Não, ele tá é o senhor? Bem. Tamanho do Rottweiler aqui, gente. Nossa senhora. Oh. Eu sou amigo dos cães, viu? Tudo amigo. Somos todos amigos aqui, tudo viu? Amigo. Isso. Estamos indo na fábrica, gente. Nós tivemos autorização para entrar lá, ó. Aqui então mora a história da Vila Elba. A história da Vila Elba. Das camas. Boa tarde, tudo bem? Tudo bem? Então vamos dar uma subidinha. Vai deixar já, né? 10 minutos a gente vai. É jogo rápido. Só fazendo. Bom apetite. Então aqui um menininho de tipo 14 anos está entrando por aqui, como vocês estão entrando agora. Pé no chão e calça curta, que sou eu. Olha que bacana, gente.
senhor trabalhou aqui? É, eu comecei com 14 anos, depois eu vou mostrar a carteira profissional, de registro em carteira. Daí aqui começou a minha vida. Nós éramos... meus pais vêm da Espanha, meus avós também, né? E aqui encontra aqui na Vila Elvia apoio, comida, residência e dinheiro. Tá? E o que ocorre? Eu brinco sempre que a gente sempre foi humilde, a gente até é humilde até hoje, porque fomos muito felizes aqui. Tá? Então, nessa época, 1948, 49, a gente tem aqui na vila inúmeros lazeres. Por exemplo, futebol, ping-pong, enfim, lazeres, baile, carnavais, festa junina, tudo a gente vai tendo aqui na vila. Então, era realmente uma vila quase que autossustentável, né, seu Miguel? Exatamente, por quê? Aqui, nós vamos dar uma volta que a produção faz. Dobra essa calça. Tá, e a gente vai sair por aquela porta daqui a pouquinho. Tá bom. Tem a marcenaria completa aqui, gente. Começou ah, com esse cheiro eu conheço, hein? Né? Exatamente, a marcenaria que está ali até hoje, nós vamos passar por ela rapidinho. E é onde se começa a serrar as toras, né? Porque até então... A senhora vê, os senhores vê uma frondosa árvore, é uma árvore, né? De flores ou não, né? Depois de derrubada, ela passa a chamar tora. Exato. Tora, e daí ela passa a transformar em tábua, e daí os móveis que vocês estão vendo. Então, o produto faz esse giro que nós estamos fazendo. Então, desde 1936, lá que era a serraria, ainda funciona. Ainda funciona. Hoje é feriado, né? Então, eles estão... Alguns trabalham por causa do pedido do cliente, né? E é assim, hoje não se fabrica mais as camas, porque foi caindo da moda, né? Sim. Foram caindo, e hoje fabrica essas cadeiras. E eu vou contar um segredo pro senhor, seu Miguel. Pois não. Esse moço aqui fazia cadeira antes. Exatamente. Fiz muito, ele é marceneiro. Fiz muita cadeira nessa aí. Que muita prazer cadeira. Enorme, hein? Muita cadeira. Bom, aqui é a cabine de pintura, primeira mão. Certo. Cabine de pintura. Certo. Já vai para a segunda, que é o acabamento, né? A segunda que dá a mão final. Rapaz, tem tudo estufa aqui dentro, cara. Aí vai para realmente os ajustes finais. Produtos prontos. Um pequeno showroom aonde, claro, não dá pra nem sentar porque fica marcado. Ah, tem até um púlpito tá? ali. Mas ó. Tem um showroom pequenininho, mas tem. Olha tá. o tamanho da marcenaria aqui, gente. Isso são produtos que vai para a Bahia. Isso aqui vai para a Bahia, ó. Se você mora aí na Bahia, meu amigo, você vai sentar numa cadeira dessa. Aqui uma pequena tapeçaria artesanal. Ah, tapeçaria aqui dentro. As mocinhas e os meninos, como no caso eu, as meninas já vinham para um lugar de artesanato, um lugar mais limpinho, mais próprio para as mulheres. Sim. Mas nós íamos acompanhando essa fila que nós fizemos da produção. Sim. Então vocês vão ver daqui um pouquinho o que faz essas cadeiras. Gente, a gente está dando um tour rápido aqui pela fábrica. Uma que o tempo lá fora não está ajudando, está querendo chover. E outra que nós estamos aqui meio escondido. Não, seu Miguel é proprietário aqui, ó. Aqui é uma serraria, gente. Isso. Lá é uma marcenaria. É o início dos móveis de toda a necessidade dos produtos. Tudo começa aqui, ó. Então tá aqui a serra. Lá em cima a serra de fita grande que vai serrar as toras. Isso já é de 100 anos atrás, tudo automático, ó. Trabalhei na bitola também um tempo, ó. Isso eu já conheço, né? É a bitola, eu conheço, ó. Lembra que eu falo pra você que tem a bitola? Olha, é muito difícil você achar no YouTube um vídeo que tenha isso aqui ainda, porque não existe mais isso aqui. Isso aqui é muito antigo, ó. Isso aqui é a bitola, coloca a tora em cima e essa alavanca que dá as medidas da tora. 6x9, 6x6, 6x12 e a serra de fita vai serrando. Cai aqui e aqui ela é selecionada. O produto principal aqui, né, foi a cama patente, a né? A cama patente, o Conta início de Conta pra tudo. Mim a diferença da cama patente para as camas... De hoje. De hoje, por exemplo. Ela tinha as molas próprias, é, a cama patente, se voltar a produzir hoje, é uma coisa que não acaba nunca, porque... O que que vocês viram nessa etiqueta daqui? Nessa etiqueta Sim. daqui. É, por exemplo, a garantia. A resposta era até enquanto elas durarem.
Nós já encontramos um monte já. Sua pergunta, a diferença é que hoje, esses produtos de hoje, não é até quanto elas durarem, até a hora que precisa substituir por uma nova, né? Porque quebra, às vezes alguém no sentar é mais fraquinho, né? Então as camas, elas tinham, além das molas, elas tinham as madeiras maciças. Entendi. Que hoje é MDF, né? Exato. Numa época, gente, que quase ninguém usava cama e nem usava colchão, usava só, né? Inclusive o Johnny Weissmuller, o Tarzan, o primeiro Tarzan do mundo, né? Ele dormia na árvore. Então. E o diferencial dela é que ela já vinha com essas molas aí, e aí trazia um conforto maior, né? Tá escrito? Vila Elvio. Então, o Maurício, ele tem uma família como todos nós temos. Ele tem o Elvio, filho dele. Com 17 anos, Deus o levou. Ah, meu Deus. Já era quase engenheiro. Na prática, ele já era engenheiro. Que na é teoria, o filho do fundador aqui filho da do fundador vila. Da vila. Então, diante disso, com a esposa Dona Ida que está aí nessa foto, que assim é Dona Ida aqui, de longo, né? Ela diz, marido, não vamos parar. Porque sabe o que é perder um ente querido, né? Então. Quem tem mãe viva, pai vivo ainda, mas quem não tem sabe o que já é isso. E eles perdem o Elvio. Ele está na foto, o Elvio? Não. Não, né? Eu acredito que deve estar por aí, sim. É, como criancinha ainda, né? Então, aí eles fazem essa homenagem Olha e continuam legal, o trabalho de fazer camas. Então é por isso que hoje chama Vila Elvio, em homenagem a ele. Então era patente. Entendi. Por exemplo, hoje é onde vamos em Piedade, que é a nossa cidade. Entendi. Né? Então lá naquelas ocasiões, principalmente quando já tomou sim, se falava muito, vamos hoje na patente. Porque ele foi muito esperto e patenteou as camas. Entendi. Então chamava patente. Mas quando ele perde o filho querido, que é o esteio da esperança dele e tudo, aí muda de patente para Vila Elvio. Entendi. Mas muita gente nos dias de hoje antigo, onde você vai sábado? Onde você vai domingo? Eu vou na patente. Ainda tem esse... Ainda mudou, esse né? Apelido. Porque ficou no instante que ele sabe, por que Vila Elvio, né? Pô, um nome muito simples, muito comum, Exato. Né? Trocar uma cama patente, né? E aí que... É merecedor a história Exatamente. Dele chamar Elvio, porque engrandeceu o que é Vila Elvio. Porque muito provavelmente seria o sucessor dele, exatamente. Né? Na empresa exatamente. E tudo mais, Isso. e faleceu. Olha aí, gente, então tá aqui o chaminé e o Esse é meu assistente, eu não sei de onde que ele veio, mas soltaram aí. Olha aí, gente, todo lugar que eu vou tem um caramelo que nos rodeia, assim mesmo. Como Esse é o nome alemão. Dele? Alemão. O alemão. Oi, alemão. De acordo, alemão. Fala oi pro pessoal, alemão. Fala oi aí, rapaz. Fala oi aí. Não gostou, não. Você não pagou o cachê dele. Como é que é? Conta desse caminhão pra nós. É o Fargão. É o Fargão daquela época. Olha isso aí, gente. E esse caminhão, o senhor chegou a utilizar ele, então? Ah, sim. É que trazia as madeiras do mato, aquelas toras que vocês viram tapicadas ali, né? Era ele que trazia. O pessoal ia bem cedinho pra lá. E com boi e até com tratorzinho, puxava as toras perto da estrada pra carregar. Ele trazia pra cá. Olha aqui a história. Por dia, até 3 viagens de tora por dia. 3 viagens de tora por dia, gente. Tá aí o maquinão encostado, ó. Olha a marca aí, ó. Chevrolet, ó. Ô, Chevrolet, vem aqui restaurar esse caminhão, pô. Tá de brincadeira, olha aqui. Olha a máquina aí, cara. O motor tá aqui ainda, a frentona tá aqui. Olha que espetáculo, rapaz. Que raridade. Que espetáculo, gente. Dá uma olhada aqui, gente, ó. Ó. Fala pra você, ó. Ó, ó. Seu Miguel, Miguelzinho. Miguelzinho. Nasceu em 41, tive a oportunidade de conhecer muitas pessoas ao longo desses últimos 80 anos e a Vila Elvio é parte fundamental em toda essa história. Hoje, um passatempo que mais tenho paixão é de compartilhar todas essas histórias com outras pessoas. Faço isso com a maior alegria. Se não for time de vocês, me desculpe, não tem problema nenhum. Não, eu vou chorar, seu Miguel. Calma aí. Passando por Piedade ou região, a Vila Elvio é uma parada obrigatória. Aqui eu vou compartilhar como foi toda a criação da vila, a evolução e o que pode ser o futuro. Também vou contar sobre futebol, minha segunda maior paixão. Ah não, Corinthians não, seu Miguel. Eu disse antes, né? Não fique... Ó, oh, como que faz? A gente é italiano, é palestra aqui, não, é não tem como. Mas eu sou apaixonado pelo Verdão porque Vamos minha mulher... Vamos descer, não. Vamos descer, senão vou tomar chuva. Durante minha experiência no grupo Silvio Santos, pude disputar jogos de futebol com as maiores figuras do esporte do país e do mundo. Os campos e campeonatos de várzea do interior registraram os meus melhores gols e partidas. Era artilheiro, então? Era.
com certeza você ficou interessado em saber um pouco mais disso tudo. Caso passe pela região, pode enviar uma mensagem, que será um prazer conversar com vocês. Ela. Ah, ele... É mole? O bicho, o marketing nasceu aqui, esse ó. Esse nasceu no marketing. É agora isso. Vocês vão ver uma coisa que interessante. Esta é a primeira dama de São Paulo. Dona Zilda Natel. Olha isso. Dona Zilda? Natel. Esposa do governador de São Paulo. Ele esteve aqui presente também. Ele esteve aqui na Vila Elvio? Esteve aqui. Olha e aí. Tirou essa foto com a minha esposa. Ah, essa sua esposa. Minha esposa já é falecida. 50 anos de casado. O governador. Tem outra vida. Olha isso aí, ó. Só o governador também que podia dançar com ela, ah, né? Ah, isso aí. É, não é assim também, né? Alemães, ingleses. Gente, essa primeira casa era do engenheiro Springe, um alemão. Um alemão. E aqui do italiano. Olha o que italiano. Eles colocaram para morar um do lado do outro aqui, rapaz. Olha isso aí, gente. Duas figuras briguenta, né? É, briguenta, né, rapaz? Imagina. E tivemos a honra de ser convidados para conhecer a casa do seu Miguel. Vamos lá. Bora lá. Dá licença, seu Miguel. Dá licença. Não posso ser de morena, não, que é como se estivesse na casa de vocês. Dá licença. O espanhol fala muito, entra que a casa é suja. Não é que é suja, que a casa é sua. Olha, então, gente. Faz 2 anos que a esposa do seu Miguel minha faleceu. Minha esposa, ela não mas bebia, mas tirou dela. Essa foto com a alegria do vinho, 50 né? 50 anos de casado. Sim. E ele mantém a casa do jeitinho que ela gostava, que né? Então, é assim, essa menininha que vocês viram na janela, que ela vende... Lanches baratos, para fazer aqui um comercial, né? Ó, esse claro. É meu filho, minha nora. Olha que legal as lembranças. Isso é um jogo de seleção, fui na seleção também, né? Dá pra você pensa ver. Pensa que ele era jogador aí, aí na foto dele e provando aqui, aqui as últimas, e quando, até com 70 anos ainda batia uma bolinha. Olha isso, rapaz. Se bobear, se largar ele, até hoje ele joga, oh, né? Dá família? Trabalho. Eu costumo presentear alguém quando vem aqui, sabe? Então eu gostaria de presentear como que é o nome do senhor mesmo? Carlos. Seu Carlos, isso aqui é de madeira da fábrica onde vocês tiveram. Senhor, por favor, pode levar. Você tá brincando comigo? É sério? Agora eu fiquei emocionado agora, cara. Meu é sério, Deus, vai mais longe pra mim filmar isso aqui. Que coisa linda. Segura. A gente tava escondendo o Eduardo, mas agora ele apareceu. Não, segura aqui que o Eduardo tá dando uma força pra nós aqui, ó. Olha... Que o seu Miguel deu isso pra de gente. De madeira cara. Maciça, inclusive a. Olha aqui. E que isso fique registrado, ó. Que isso aqui eu quero pendurar na sala da minha casa, ó. Olha isso aqui. Isso é um artesanato feito na fábrica. Olha, eu vou falar uma coisa pro senhor. O senhor não sabe o significado desse presente pro Carlos. Olha, e agora exatamente. Vocês vão ganhar um presente que vocês vão gostar. Né? De madeira. Isso aqui me deu muita sorte. Uma moeda antiga. Olha aqui, cara. Olha aqui. Abre pra nós ver. E uma moeda americana. Você acha que é essa aqui? Acho que é essa daqui é americana. Ô, senhor, guarde bem e vocês vão ficar ricos com tudo. Amém. Olha isso aí. Que fique registrado aqui que nós ganhamos uma moeda do seu Miguel. Tá de brinco. Essa aqui a senhora leva, pode ser pra ele ou então... Ah, olha aqui. Clareia aqui pra ele. Olha aqui, gente. Que espetáculo, ó. Você dá aqui que as riquezas suas muito me interessam. Então vamos ao começo. Essa minha mamãe, certo. Dona Francisca, que começou tudo com nós. Certo. Brasileira de Jarinu. Lá que ela conhece o meu pai, com 16 anos, que vem da Espanha, se apaixona e vem morar em Vila Elvio. Eu sou o filho caçula, número 5. Ela teve 5 filhos, 3 homens e 2 mulheres. Nós depois também, com a caminhada da minha esposa, também tivemos 5 filhos, 3 homens e 2 mulheres. Né? Olha. Verdade. E você conheceu sua esposa aqui? É, nós somos um sapo, né? Vim pulando. Daí vem a sapinha, não é que a mãe já tem a sapinha ou não? Tem sapinha. Ah, então quer casar ou não? A sapinha tá trabalhando. A senhora já tem o sapinho? Ele já esse tem o aqui, sapinho? Ó. Então, aí, vim pulando, meu sapinho tá aqui, ó. Agora isso daqui, ó. Agora mais isso daqui, eu não sei se vocês podem aproveitar ou não, né? Olha que bacana, gente. Por que olha. Coca-Cola? O que, que vocês acham? Por que Coca-Cola? Essa eu quero saber. Então, a Olimpíada do Rio de Janeiro 2016... Nós tivemos uma grande importância na vida do Rio de Janeiro. Por quê? Fabricamos os bancos de abrir e fechar quase como as camas e a Coca-Cola foi o patrocínio aí dentro da fábrica, vocês tiveram agora.
Então vocês vão ganhar uma rodinha dessa pra vocês levarem, tá? Eu vou passar pra vocês antes de vocês irem embora. E vocês, alguém que perguntar, ah, mas por que Coca-Cola? Porque a Vila Elve patrocinou das Olimpíadas do Rio de Janeiro em 2016. Gente, olha a importância. Resultado, os bancos que sobraram, não tenho nenhuma foto deles aqui, mas se nós entrássemos lá dentro, nós fomos na fábrica, num cantinho, tem um banco lá ainda. Foi doado para as favelas depois das Olimpíadas. E sabe o que eu tô achando engraçado, gente? A gente chegou, tava sol. Mostra lá fora como que tá agora. Dá uma olhada nisso aqui, vocês não fazem ideia. Olha isso aqui. O nevoeiro que tomou conta, ó. Olha aqui. Olha isso aqui. Eu vou subir o drone aí pra vocês verem o como que tava a luz na hora que nós chegamos, ó. Olha aqui, ó. Do nada. Olha o nevoeiro, gente. E é uma coisa que ele não é, mas ele é um engenheiro. Ele é um engenheiro na Espanha. Esse é o Mozart, esse sou eu, que é o mar de Barcelona. A minha nora e o Bolt, que é filhinho deles. Então eu sou avô de um cachorrinho. E aqui vocês podem ver o passeio que eu fiz lá na Espanha, né? Ah, então o senhor foi lá. Isso é o campo do Real Madrid, Santiago Bernabéu, a chegada nossa. Por exemplo, 3 horas da tarde, Guarulhos, em São Paulo. 6 horas da manhã, na campo em frente ao estádio Santiago Bernabéu, né? Isso que a Vila Elva proporcionou para mim, porque jamais eu poderia ir, né? Esse aqui é o campo do Barcelona. É o Camp Nou, né? Que é um dos maiores estádios do mundo. Isso aqui é uma imagem que eles fizeram dentro do estádio. Isso aqui é Madrid, onde é a terra do meu avô. A Igreja da Sagrada Família, né? Que é tudo de ouro em volta, ninguém pega lá, ninguém não tem isso não, né? E se tentar pegar, antes de pegar já vai embora. Isso é o metrô, né? Novamente o estádio, o Camp Nou. Tá vendo? Camp Nou, né? Olha isso. Os espanhóis têm um orgulho enorme desse estádio de futebol que é do Barcelona. Isso é a gente ganhando um prêmio dentro do estádio com mais de 90 mil pessoas. E eles escolhem, assim, porque nós fomos com a camisa do Corinthians, você pode ver, né? E aí eles, pô, mas aqui, dois corintianos, eu e meu filho, né? Então eles escolhem estrangeiros que estão lá nessa noite do estádio para fazer um comentário do primeiro tempo da partida, que era Barcelona e um jogo de lá. Entendi. O Atlético de Bilbao, né? Então cada um vai falando o que viu no primeiro tempo, tá? Um jogo que era mais o gato e o rato. O gato seria o Barcelona e o rato o time que visitou lá, né? Sim. Então só dá Barcelona. Então no meu comentário sobre futebol, que eu gosto muito, vou repetir de novo, eles me escolhem e dão presente da pipoca. Que bacana, gente. Olha ele com a pipoca lá, ó. O celular também, que eu ganhei lá do meu filho e da minha nora. Eu nunca tinha tido um celular tão competente como esse. Última geração, hein? Tô aprendendo agora a mexer com ele. Em que ano que o senhor foi pra lá? Outubro do ano passado. Agora dia 28 vai fazer um ano. Então foi recente. Eu fiquei 15 dias em Madrid, que é a terra dos meus avós, né? E Barcelona, onde está meu filho com a esposa dele lá. Entendi. Os Caganer, né? Que aqui você só compra coisinha de pessoa no vaso sanitário. Você viu que estão mostrando, legal, né? Rapaz. E que é o espanhol, ele fala muito, me cago em Jô. Jô cago em Jô, né? Então ele chega no lugar e pergunta, ele tem 10 homens e um menininho, né? Ele falava, cago em Jô, cago em Jô, cago em Jô, chega no menininho, não. Daí o cara pergunta, por que que o senhor faz isso em todos nós, na nossa cabeça, e não faz o menino? Porque com este ninho, me limpo na bunda. Não perdoou de jeito nenhum. Eu falei, nada, eu vou fazer um álbum, né? Foi o senhor que fez isso? Daí eu fiz esse álbum, aproveitei as paisagens dele, né? Cassino de Barcelona, entramos lá, saímos sem nenhum tostão, quase perdemos a cueca. E essa é a passagem de volta, né? Baixa a luz aí para as pessoas verem. Caiu a luz aqui porque tá chovendo muito. Tá um dilúvio. Aí ele falou: lembrei de contar uma coisa para vocês. Aqui tem uma usina, isso? Exatamente. Aí é longe daqui, então ele vai mostrar a foto pra gente da usina. A usina é lá da época do seu. Desde 100 anos atrás. É, né? Não poderia ficar sem a usina, porque, bem da verdade, a Vila Elva começa com a vapor. Uma hidrelétrica, uma eletricidade a vapor, e outra a papavento, roda d'água. Mas nesse inteirinho, eles vendo que já tinha dinheiro, eles já criam esse projeto da usina. E a usina hoje é super moderna, gente. Dá uma olhada nisso. Super moderna. Nossa, isso daí. Aí ele falou: não, fica tranquilo, é porque tá chovendo. Daqui a pouquinho a usina religa. Isso. Maquinário dentro da usina. Tá vendo? Esse é o tubo que desce. Olha, pra subir nesse tubo aqui é uma aventura. Então. Cansa pra caramba, já fiz tudo isso. Tá vendo como ele vai subindo, inclinado? Sim, sim. Com a queda d'água acontecer. De novo o tubo. Lá dentro. Olha lá dentro, gente, ó. A cachoeira que todo mundo procura.
uma cachoeira realmente natural, da natureza, né? E a casinha onde eles moram, o casalzinho lá embaixo. Entendi. E aqui ao lado da casa de São Miguel era um cinema, gente. Isso. Então aqui tinha energia, tinha fonte de trabalho, tinha a igreja, tinha cinema, tinha futebol, tinha tudo aqui. Bailes, enfim, carnavais, 4 noites de carnavais, que é uma cultura fantástica, né? Hoje a nossa molecada não tá pulando mais carnaval, capaz, né? Mas aqui era realmente uma coisa fantástica, pular, né? É, por exemplo, vamos dizer uma música daquele tempo, né? Foi na casca de banana que eu pisei, quase caí. Mas a turma lá de trás gritou, xiii, tem nego bebo aí. Essa era uma das músicas daquele tempo. E também tinha, eu vou para Maracangalha, eu vou de chapéu de palha, eu vou convidar a Anália. Mas se a Anália não quiser ir, eu vou só sem a Anália, mas eu vou. Essa era a música. Imagine vocês chegando, cheio de meninas bonitas como a senhora, meninos bonitos como vocês assim, tudo olhando e começar a pular. Porque o carnaval, ele faz você encostar, alegria. Ter amizade, né? Então, foi isso que nós tínhamos aqui. Por exemplo, acabava o filme, se era filme de terror, você saía com medo, se era filme de uma comédia, você saía mais alegre e tal, e se era filme do Tarzan, então você saía muito mais feliz. Porque o do Tarzan era um seriado de Entendi. 15 capítulos. Ah. Então, você via o Tarzan no cipó, com a Jane no braço Sim. e o crocodilo na água. E já viu o cipó cortando, então a pergunta do locutor era essa: o Tarzan se salvará com a Jane ou o crocodilo vai comer os dois, né? Então a você semana aí, inteira... ó, achando que Netflix foi você que inventou. É isso, não foi não. Então, e o Tarzan, então, com a Jane nos braços, de cipó em cipó, né? Porque ele não tinha um outro jeito de ir para aquelas árvores, enfim, ajudar a selva, né? E você via a filmagem, o cipó cortando. Então, só no outro capítulo, ai, você ficava ansiosa ou ansioso para ver o que aconteceu, né? E na outra semana, você já via ele caindo realmente dentro do mar, espetando o jacaré por baixo com uma faca, né? E salvava a Jane e ele com devido que continuava na selva. Né? E aqui do lado, gente, você espera só passar essa tempestade, a gente vai mostrar o cinema para vocês. É isso. E essa é a casa do seu Miguel, gente. Ali o cinema, que a gente vai entrar daqui a pouco. E essa aqui é a casa do lado do seu Miguel. Se você vier aqui no, na Vila Elvio e não conhecer ele, é a mesma coisa de você ir a Roma e não tomar uma hóstia. Entendeu ou não? É imperdível. Olha aí, gente. Nós chegamos aqui com o sol quentíssimo. Ficamos aqui, começou a esfriar. E do nada, olha aqui. Virou uma chuvarada aqui, meu amigo. Olha aqui como tá agora, ó. Tá querendo limpar. Vamos ver se vai limpar pra gente filmar mais um pouco pra vocês. Passou a chuva, nós vamos mostrar o cinema, gente. Aqui é a entrada do cinema. Então, aí era a bilheteria. Aqui, bilheteria, gente. Olha lá. Nessa parte aqui era onde ficava a plateia, tá? Que hoje realmente caiu uma parte do telhado e estamos lutando para ver uma recuperação disso. Estamos tentando com parceiros, com algumas coisas. Já aproveita, ó. Tem muita gente aí, ó, seu Miguel. É, ó, aqui, ó. Mas ela tem aqui que ajudar, né? Exato. Ó, então, o que se que você é uma empresa, quer restaurar aqui o cinema do seu Miguel, né, seu Miguel? É, da doutora Luísa, né? Da doutora Luísa. Isso. A gente vai deixar o contato deles aqui na descrição do vídeo. Isso. Posso fazer o depoimento assim rapidinho? Eu acredito que realmente é uma importância para a humanidade. Porque é uma cultura fantástica o senhor Sim. ter, o senhor vem no lugar desse, algum lazer tipo cinema, Exato. Um bailinho também, verdade. aquele famoso bate-bate. Né? Quando ele mesmo. Fala da doutora Luísa, gente, é porque a gente não filmou esse pedaço aí ele contando. Mas em 60 aí... Você falou mais ou menos década de 60, 70? Isso, por aí. Foi vendido, aí não era mais da família do seu Luíde. Isso, exatamente. Foi vendido para quem? Para o Giacomo Bassi, pai da doutora Luísa. E aí eles moram, a mãe, a esposa, né, do isso. seu Giacomo, mora aqui na casa até hoje. E é esse casarão que eu vou mostrar para vocês isso. aí do drone. Mostra aí pra gente. Da
da nossa família, cinema, açougue que funciona até hoje, barbearia pro cara ficar bonitinho, cabelinho cortado, oh, pra dar namorada, padaria. E padaria na esquina lá. Isso, um pronto-socorro que hoje é o bar do Luquinha, né? E a quitanda onde se comprava verduras e frutas e tudo mais. Então lá onde é o bar do Luquinha era? A farmácia, o pronto-socorro. A farmácia, o pronto-socorro era lá na esquina, isso, gente. Isso, que era administrado por médicos realmente naquela época. Olha isso. Doutora Miri e doutor Constantino. Formado na Universidade de Bolonha, na Itália. Choveu pra caramba, gente. Agora deu uma estiadinha. Eu vou ver se eu consigo filmar os lugares que tem aqui no fundo, ó. Foi até bom, gente, que parou, tem umas músicas ligadas aí, ó. Olha pra vocês verem que bacana. Quantas casas abandonadas tem, ó. Vai vendo. Olha a fileira de casa abandonada até lá no fundo. Vai vendo, ó. Algumas casas tem moradores, mas bem pouca, gente. Moram cerca de 100 pessoas, mas na fazenda inteira. Olha pra vocês verem. Ó, pra vocês verem que tem bastante casinha desativada, tá vendo? Olha o chão aqui como é que tá, ó. Dá uma olhada no casarão que tem aqui à beira da estrada, gente. Olha o tamanho do casarão. Se tiver, ó, tem uma janela aberta, ver se eu consigo filmar lá dentro pra vocês, ó. Rapaz, clareia aqui pra nós. Clareia. Rapaz, olha lá. Tem um caminhão lá, não sei o que tá acontecendo lá, ó. É isso que tá fazendo barulho. Olha que engraçado, gente, ainda... É, uns pedaços das construções antigas que tinha aqui ainda. Olha esse lugar, gente. Que magnífico. Rapaz, quando eu sonho à noite com casa abandonada, é com isso aqui que eu sonho, ó. Olha que da hora isso aqui, cara. Tem um trator no fundo aí, mas sinto muito. Vai ter que ser assim, porque ele não vai parar, não. Vou mais pra cá, quem sabe se corta um pouquinho. Olha que lugar, gente. Em algumas casas ainda tem coisa dentro ainda, tá vendo? Alguma desabou o teto. Dá uma olhada nesse bairro, gente. Olha isso aqui, ó. Olha isso. Gente, dá uma olhada nisso, ó. É assombroso, rapaz. Tem muita casa abandonada aqui, ó. Será que tem fantasma à noite aí? Ah, tem um trator trabalhando lá, ó. Ó. Dá uma olhada pra vocês verem, gente. Olha o que nós achamos aqui, ó. Olha, nós estamos no meio do mato, ó. Olha aqui. Uma Assembleia de Deus, ó. Olha aqui. Igreja Assembleia de Deus. E olha onde vai as casas lá. Olha lá em cima. Tem uma aberta aqui, vamos ver lá. Ver se consegue entrar. Dá licença. Tem alguém aí? Olha onde a água entrou por dentro, lá no fundo. Rapaz. Fica parecendo um lugar fantasma, né? Olha isso. Imaginar que morou uma família aqui, um monte de gente, cara. Poxa vida, hein? Onde tá dando pra entrar, eles estão entrando, gente. E ali o casarão do proprietário. Inclusive, a proprietária mora lá até hoje, tem 93 anos. E olha o lugar, gente. Que espetáculo, hein? Acabou de chover, ó. Acabou de chover. E você pode visitar aqui se você quiser, ó. Olha só, choveu. A luz de vela. E nós vamos fazer o quê? Comer, ó. Tem omeletinho, vou filmar o seu aqui, ó, de frango. Então aqui na Vila Elvio tem comida também? Comida boa ainda. Então... Vem aqui, você procura o Luquinha. Você vai ver coisa boa. Olha aqui, ó. Então bora lá, ó. Bora lá comer. Corta aí o omelete pra gente ver. Está delícia. Deu certo. Olha isso aqui, cara. Tá bonita, hein? Bora almoçar, então. E aqui, ó. Ó a fileira de quarto que tem aqui, gente. Esse era pro solteiro naquela época, sabe? Então, eu ia perguntar, por que que tem esse monte de quarto? Não tinha mamãe, não tinha esposa, então eles arrumavam os quartos. Então, gente, essa cama tinha validade
eterna, enquanto durasse, é isso? Isso a mesmo. Validade dela? Olha o criadinho mudo deles que eles fabricavam. Olha, olha tudo original. Aí, era patenteado também. Tudo uma coisa, meu. Por olha isso aí. Você não vê. Olha aqui. Mas essa época é uma patente. Para você ver fabricando lá onde vocês estiveram hoje, era tudo realmente no capricho, milímetros a gaveta. A gaveta que você pode puxar, ela não enrosca. Deixa para mim nos comentários se você tem aí na sua casa uma cama dessa. E olha onde nós estamos aqui, ó. Olha aí. Gente, aqui então era onde se hospedava os funcionários da fábrica, os solteiros, chamados solteiros. Olha aqui, ó. Todos eles já tinham a cama. Olha a quantidade de quartos. De quartos, olha aqui. E aqui, gente, no fundo tem o famoso mictório. Olha lá, escrito até hoje, ó. E olha o que tem aqui, ó. A latrina. Você chegava, colocava os dois pezinhos. Olha lá. O chãozão de vermelhão ainda até hoje. Aqui também é igual? É igual, rapaz. Olha lá. Você tá de brincadeira. Quanto tempo que eu não vejo isso aí, ó. Famosa latrina. Olha, eu já tô imaginando aqui o YouTube de vocês, quantos reprises vai ter que não fazer, é? Não? Porque é com essas descobertas de vocês Nossa, hoje... Nossa, esse lugar foi muito... Eu vou até espiar aquilo ali, ó. E ainda tem umas camas aqui esparramadas. Não tem problema, fica tranquilo. Olha aqui, ó. Ainda tem as camas aqui ainda, gente. Olha que bacana. Impressionante, ó. Você viu o tanto que essa cama dura, ó. Essa é a legítima cama faixa azul. Olha a faixa lá. De casal, hein, solteiro. Ah, você tá brincando, rapaz. É muito original, né? Então falei agora, tá escrito a etiquetinha azul. Vou mostrar pra vocês a durabilidade. Por que que tem a durabilidade da cama? Olha o encaixe que ela tinha aqui, não tem nada de parafuso, era uma barra de ferro, rapaz. Você está de... Olha aqui. E para montar, chegava e encaixava aqui, tá tudo resolvido. Essa aqui é uma cabeceira, ó, que nós tiramos lá de dentro do... Olha isso aí. Caramba, olha aqui. Ali, ó. E que tem uma Singer aqui ainda, ó. Olha o que tem aqui no bar, gente. Aqui é de graça. Olha aqui. Se você vier no barzinho daqui, ó. A água aqui é de graça, gente, aí, ó. Vem direto da montanha, olha aí. Aonde que você acha um negócio desse, ó? Cresce pra ela, prima, você e ela tomar. E ainda, água. Experimenta aí, Franciane, dá o seu veredito aí. E dá boa ainda. E dá boa ainda, gente. Dá uma olhada, aqui você não precisa pagar água, não, irmão. E qual que é o detalhe da energia? Não tem nada marcando. A energia é própria, né? Porque vem lá da usina. A energia aqui é gratuita, então, para o pessoal também, que mora aqui. Água, energia... Você tá brincando, não tem relógio, gente. Interessante isso, ó. E tudo que a gente tá contando, tem um resumo aqui, gente. E olha aqui, ó. Tem os QR Code aqui, ó. É só você seguir o QR Code. Pausa o vídeo aí e pega o QR Code que vocês vão entender, ó. Então esse foi o vídeo de hoje, Franciane. Olha, esse foi... Olha, foi inesperado, não foi? Foi inesperado. A gente veio, assim... Sem muitas informações, e aí tivemos o presente de conhecer seu Miguel, né? Exatamente. Chega aqui, seu Miguel. Obrigado, nossa. Ó, muito obrigada. Estou feliz. Tá lá. Aê. E nos ajudou neste vídeo, seu Miguel. O Eduardo, que tá aqui do Chega lado. Mais. Vamos caber todo mundo agora aqui. Aí, ó. Muito obrigada, seu Miguel. Nossa, eu que agradeço foi a visita de vocês. Foi uma delícia passar esse dia com o senhor. Vai para a história, né? Vai. A história esse da vai ficar já para a história. Já tem 100 anos de paixão, de emoção e de tudo. E vocês também entrarão para a história. Daqui 100 anos vocês estarão aqui de volta. Tenho certeza absoluta. Então tá bom, gente. Esse foi o vídeo de hoje, marido. Esse foi o vídeo de hoje. Um beijo. Beijo no coração. Valeu. Tchau.